Fingir ser gay para conseguir uma foto no Free Fire. Bora procurar a mulher. Achei. Eu não gosto mais de mulheres. Manda foto aí. Sim, qual é seu número? 27, #hashtag. Ok, já vou mandar. Consegui a foto ela falou no zap. Vou deixar pro dedos rápido. Calma aí. 1, 2, 3. Ela é bonita.